Olá, Tron! Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para você como configurar as contas de e-mail da HostGator para receber e enviar e-mails pelo Gmail do seu celular Android. Mas antes, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, para a gente fazer essa configuração é relativamente simples. A primeira coisa que você precisa fazer é estar tá com o seu celular na mão. E aqui nós vamos ter que achar o aplicativo do Gmail, que já vem nativo em todos os celulares que usam o sistema operacional Android. Então, no meu caso aqui tem uma pasta chamada Google com o aplicativo Gmail em cima. Porém, pode estar em outro lugar dependendo de como você configurou seu celular, então basta achar o aplicativo do Gmail. Então, clicar no aplicativo para entrar. Após fazer isso, então o Gmail vai abrir a conta que você está utilizando e para a gente adicionar uma nova conta que foi criado na nossa hospedagem nós vamos acessar o ícone do nosso perfil no canto direito superior vamos clicar em cima aqui ele vai mostrar todas as contas que você tem adicionados no seu gmail e para a gente adicionar uma nova conta que a gente utiliza dentro da nossa hospedagem nós vamos clicar no botão adicionar outra conta. Após fazer isso, vamos estar na página de configurar e-mail e, e que ele vai ter diversas opções, como Google, Outlook, Yahoo, porém, no nosso caso, nós vamos clicar na última opção escrito outro. Então basta clicar. Após fazer isso, agora ele pede adicione seu endereço de e-mail. E aqui nós vamos estar colocando a nossa conta de e-mail que a gente criou lá dentro da nossa hospedagem. Então basta você editar. No meu caso, a minha conta é Contato arroba meu site info. Do seu lado você vai colocar a sua conta de e-mail e após fazer isso embaixo no canto esquerdo vai ter a opção configuração manual. Então basta a gente clicar aqui e com isso ele vai perguntar que tipo de conta é essa. Tem a opção de Pop3 e de map O processo é basicamente o mesmo para os dois. Então nós vamos escolher a opção IMAP que é o que eu recomendo você utilizar no seu celular. Então vamos escolher a opção IMAP. Em seguida, ele vai pedir a senha do nosso e-mail. Então, eu vou mostrar aqui a senha e basta você editar a senha conforme você configurou dentro da sua hospedagem. No meu caso, a minha senha aqui é apenas de exemplo, então, ADM2019, e Em seguida, vamos clicar em próximo Com isso, agora ele pede configurações do servidor de entrada. Então, aqui a gente vai configurar o servidor e da nossa hospedagem. No caso aqui, no nome de usuário e a senha nós vamos deixar o padrão. O nome de usuário é a nossa conta de e-mail e a senha vai ser a senha do nosso e-mail. Então agora no campo de servidor nós vamos estar colocando o servidor IMAP da HostGator. Então vamos clicar no campo servidor, apagar o nosso domínio que vem padrão e está o seguinte valor do serviço de e-mail da HostGator, que é o IMAP.titan do seu lado você vai colocar exatamente esse valor imap.titan.email que é o imap do serviço de e-mail da HostGator. Então após fazer isso basta você clicar no botão próximo. Então já na página seguinte após a gente configurar o servidor de entrada agora a gente vai configurar o servidor de saída. Então a primeira coisa na opção exigir login no começo a gente deixa ativo o nome de usuário e senha vai ser exatamente o mesmo. Nome de usuário nosso e-mail e a senha vai ser a senha do nosso e-mail que a gente configurou anteriormente. Então agora no campo de servidor SMTP, vamos colocar o valor do SMTP da HostGator. Então vamos selecionar o campo de servidor, apagar o nosso domínio e está o seguinte valor exato de smtp.titan.mail. Que é o servidor do serviço de e-mail da Roche Gator, que é o Titan. Então você vai estar exato esse valor smtp.titan.email, E em seguida basta clicar no botão próximo. Então, após fazer isso, ele vai dar opções da conta, que aqui algumas configurações que a gente pode realizar, a frequência da sincronização. Então, cada, cada tempo que o seu celular vai demorar para sincronizar. A sua conta com os seus e-mails da hospedagem. No caso, por padrão, vem a cada 15 minutos, porém a gente pode alterar para nunca. Então, aqui você vai ter que sincronizar manualmente a cada 5 minutos, a cada 15 minutos, a cada 30 minutos ou de hora em hora. Eu vou deixar a cada 15 minutos que vem o padrão. E aqui você pode escolher a opção de receber notificação quando o e-mail chegar. Então, caso você não queira receber notificação, basta você desativar. Sincronizar o e-mail para essa conta a gente vai deixar ativado e tem a opção de fazer o download dos anexos automaticamente quando conectar o Wi-Fi. Se você não quiser que os anexos sejam é, feito download automaticamente, mas sim quando você clicar, você seleciona. Porém, eu vou deixar os três selecionados como já vem o padrão. Em seguida, basta clicar no botão próxima. Então em seguida, nós vamos estar tá? Sua conta está configurada e o e-mail está a caminho. Então agora a gente simplesmente vai configurar o nome da conta e o nosso nome. Aqui você, o nome da conta é opcional, então você pode deixar o seu e-mail, não precisa alterar em nada. E na opção seu nome, aqui você vai alterar para o nome que desejar. Então no meu caso já vem o Fernando, então eu vou, dese vou deixar o Fernando, porém você pode colocar seu nome, algum outro nick, colocar o nome da sua empresa, como você preferir, e vai ser esse nome que vai ser exibido quando você enviar o e-mail para alguém. Então após fazer isso, por fim basta clicar no botão Próxima. Então prontinho, após fazer isso, agora você já fez a configuração do e-mail da hospedagem. Então ele redirecionou novamente para o Gmail. Nós podemos clicar novamente no botão do menu na direita superior do perfil e agora ele vai mostrar a nova conta que você criou. No caso então aqui do meu contato, contato@meusite.info então, a gente pode clicar em cima para acessar essa conta no nosso celular. Então, automaticamente ele vai fazer a sincronização de todos os e-mails que você tem lá na sua hospedagem. No caso, não tenho muito e-mail, então ele fez rapidamente. Porém, caso você tenha muitos e-mails, ele vai demorar para fazer. Então, basta aguardar que todos os e-mails serão sincronizados corretamente. Então é isso, nesse vídeo você aprendeu como configurar as contas de e-mail da sua hospedagem no seu celular. Eu espero que eu tenha lhe ajudado. Se você gostou eu peço que deixe seu like aí no vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!